valor que o Gustavo Lima irá receber em live no final do ano. É criticado por cantores da Bahia, gente. Gira a vinheta! Eu sou o Miller Bento. Eu sou a Juliana. Você está aqui no canal TV, meu sertanejo, canal mais sertanejo do Brasil. Já vai deixando aí um like aí no canal, vamos bater aí 3 mil likes neste vídeo. E também se inscreve no canal, vamos atingir aí 800 mil inscritos até o final do ano. Se inscreve aí, falta pouco, vamos virar o ano com 8 na frente ali. E também não se esqueça de seguir a gente no Instagram. Também vai lá no nosso canal Tem Base, que é o nosso podcast, bate-papo com várias pessoas da música. Tá muito legal o conteúdo, toda semana tem conteúdo novo. E a próxima semana é com a dupla Ícaro e Gilmar. Exatamente, dupla de destaque aí da música sertaneja. A gente fez um papo muito massa com eles. Bom, turma, agora final do ano vai acontecer algumas festas de Réveillon. Ou não vai acontecer, não é verdade? É, tá aí uma incógnita, né, gente? A gente tá vivendo aí uma segunda onda. Porém, as lives foi uma saída aí pros shows, né, pra galera da música. Então eu acredito que também será na parte das festas de viradas de ano. Isso também vai acontecer lá em Salvador com o Festival da Virada. Exatamente, não vai ter festa lá no final do ano lá em Salvador, pelo menos pela prefeitura. Então a prefeitura decidiu realizar uma live no lugar da festa presencial. E isso acabou chamando a atenção de muitos, principalmente dos cantores baianos ali. Exatamente, como a gente já disse aqui em um vídeo anterior, a Ivete Sangalo vai participar, né, junto do Show da Virada com o Gustavo Lima. A Ivete Sangalo, que representa aí uma boa parte do carnaval, da música baiana. Porém, gente, a gente sabe que a Bahia é recheada de artistas, né? Não é só a Ivete Sangalo aí que representa. Porém, os dois, tanto a Ivete Sangalo quanto o Gustavo Lima, são um dos artistas mais bem cotados aí da música nacional. Exatamente. E os músicos na Bahia se revoltaram com o valor que a prefeitura vai pagar para o Gustavo Lima apresentar essa live de 2 horas. A live vai acontecer com a transmissão da Globo, junto com a TV Band, né, a Bandeirantes, para todo o Brasil, e também na TV fechada para o canal Multishow. Um cantor muito conhecido na Bahia, chamado Mário Brasil, ele ficou revoltado em seu Instagram e ele acabou fazendo um vídeo detonando principalmente a prefeitura da Bahia. Porque na Bahia, se a gente for puxar aqui, tem tanto cantor, né? E eles acabaram achando estranho chamarem o Gustavo Lima. O Gustavo Lima que vai receber aproximadamente 1,5 milhão de reais para apresentar esta live. É, gente, nem é uma questão de ego, né, pros artistas, é uma questão econômica mesmo, né? Pós uma situação tão difícil que as pessoas tiveram que largar, às vezes, o trabalho, fechar os seus comércios, os cantores regionais, principalmente, né, sofrendo tanto, né, com a falta de shows e não sendo valorizados na sua própria cidade, nos lugares onde mora. É aquela história, né? Santo de casa não faz milagre. E também é uma frase faz muito sentido. Hoje em dia as pessoas não gostam de artistas, e sim de celebridades, né? E isso tá contando muito nessa situação. Assiste um pouquinho do vídeo aí, o trecho que a gente vai mostrar pra vocês. E aí, minha turma? Vamos conversar um pouquinho aqui, algo muito sério e importante para todos do nosso município. Olha só, todos os anos a prefeitura da cidade do Salvador faz um evento grandioso, que é o Festival da Virada, onde a gente consegue convidar, chamar e receber em nosso município vários turistas do Brasil inteiro vêm para cá curtir o nosso Festival da Virada de Salvador. Faz com que o dinheiro, né, financeiramente falando, rode muito em nossa cidade, com os ambulantes podendo trabalhar, pessoas que trabalham na área do entretenimento em Salvador conseguem ganhar o seu dinheiro também. Esse ano, por causa do coronavírus, a Prefeitura de Salvador, sob o comando do ACM Neto, decidiram fazer uma live no Forte São Marcelo, né? São Marcelo, é o nome, é esse. Forte São Marcelo. Show de bola. Parabéns, que maravilha. Uma live show de bola. Só o que eu não concordo e não vejo lógica, ACM Neto, de jeito nenhum, é o senhor pagar 1,5 milhão. 1,5 milhão ao artista Gustavo Lima para fazer uma live
Não é um show, não, ACM Neto. Não é um show onde pessoas vão estar presentes, vendendo, ambulantes trabalhando, equipes trabalhando e ganhando seu sustento também diário, sabe? Sabe, as pessoas que vão trabalhar são pessoas da equipe ali ou da prefeitura, da equipe do artista ou da prefeitura. Ou seja, não vai ter turistas em nossa cidade fazendo com que a nossa economia gire. Aí o senhor me pagar 1,5 milhão ao artista Gustavo Lima pra fazer uma live? Isso é uma puta de uma sacanagem. Isso é um murro, é um chute na cara dos artistas de Salvador. Cadê vocês, meus amigos artistas? Cadê vocês que tem uma força imensa nas redes sociais? Ou vocês só sabem divulgar quando vocês ganham uma pizza em casa ou um sanduíche para divulgar no Instagram de vocês, nos stories de vocês? Cadê vocês usando agora a força das redes sociais que vocês têm para gritar? ACM Neto, eu tenho amigos músicos que tocam com grandes artistas que estão parados, morrendo de fome com seus familiares em casa, ACM Neto. O que o senhor está fazendo é completamente absurdo, é errado, ACM Neto. Você me pagar 1,5 milhão, você tirar 1,5 milhão da Prefeitura de Salvador para pagar uma live ao artista Gustavo Lima, que eu tiro meu chapéu, excepcional artista, mas Gustavo Lima não precisa disso não, ACM Neto. Cadê os artistas da cidade? Cadê o Harmonia do Samba numa grade dessa? Cadê Léo Santana? Cadê Flavinho? Entre outros artistas baianos? Cadê Margareth Menezes? Cadê Daniela? Beleza, vai botar Ivete, show de bola. Mas você me pagar 1,5 milhão pra Gustavo Lima vir tocar em uma live? Então, turma, eu concordo com ele em partes. Porque, assim, a live de Salvador, a festa de Salvador, é como se fosse a final do ano de Salvador, é como se fosse o final de ano do Rio de Janeiro. É um dos principais do Brasil. E sempre no final do ano de Salvador, roda, é transmitido principalmente na Bandeirantes, os carros elétricos, os trios elétricos e tudo mais, né? Na festa do final do ano, principalmente no carnaval também. E isso mostra pro Brasil inteiro artistas regionais ali também, além de Parangolé, Belmarques, Pissirico, tem muita banda boa lá na Bahia. É, o Thierry também, né, que é baiano, tá sempre ali fazendo sucesso na região. Então eu acho que poderia dar mais visibilidade aí pra essa galera. Acho que o Gustavo Lima é sim uma peça importante pra um evento como este. Gustavo Lima também não tem culpa alguma, porque eles querem contratar alguém, ele falou, passou o valor dele, as pessoas vão pagar. Agora, o que os músicos estão questionando não é o Gustavo, e sim a prefeitura, que abandonou, segundo eles, os cantores ali regionais, que tem muita gente passando fome, porque não tem um bolsa, porque não tem um bolso auxílio para os músicos aí, que eles não estão trabalhando, já que ele, em vez de eles pagarem 1,5 milhão de reais para um cantor, porque eles não pegam isso e faz um bolsa auxílio aí para todos os cantores, músicos, bandas aí da região, não é? Exatamente, porque esse valor que eles vão pagar pro Gustavo Lima, eles poderiam pegar um artista que cobra um pouco mais barato e contratasse artistas ali da região, desse essa visibilidade, enfim, daria pra fazer outra logística. O dia inteiro de live com, né, pra valorizar todo mundo. Mas enfim, é essa notícia de hoje, turma, espero que vocês tenham gostado. Deixa o dedo no like, se inscreve no canal, comenta aí o que vocês acham sobre essa notícia. E ó, tchau, obrigado, apertando o botãozinho vermelho.